Um casal de comerciantes, olha só, foi preso em flagrante dentro da própria loja na região nordeste aqui de Belo Horizonte. O homem tinha uma arma e, de acordo com a polícia, não só fabricava, como também vendia o raio da linha chilena. Essa coisa que mata, que amputa, que causa graves lesões num acidente, por exemplo. Já a mulher admitiu que comprou centenas de produtos de beleza furtados para revender. Que coisa, hein? Balança, vamos lá. O vídeo gravado pelos policiais mostra a quantidade de produtos apreendidos. Era tanta coisa que foi preciso 2 viaturas para carregar os quase 400 carretéis de linha chilena, de vários tamanhos, além de outros 600 vazios, 3 máquinas para fabricar as linhas e até um balde com material para produzir o cerol foram apreendidos. Tudo estava nesta loja de pipas, que fica na região nordeste de Belo Horizonte. A polícia chegou até a fábrica clandestina depois de uma denúncia de que ali havia uma arma escondida. Essa denúncia narrava que o proprietário dessa loja possuía uma arma de fogo e também que ali havia venda de linhas chilenas. A placa logo na entrada já informava aos clientes que ali não vendia linha chilena. A estratégia era apenas uma fachada. Apesar de negar o comércio ilegal da mercadoria, o dono da loja deixou a PM fazer buscas no imóvel. E no subsolo, os policiais descobriram que, além de vender, o comerciante fabricava o próprio produto. Ele explicou então o processo que ele utilizava, né? Segundo ele, ele comprava linhas, carretéis grandes e dividia em carretéis pequenos para vender. E ele mesmo, inclusive, fazia um maquinário, ele produzia um maquinário artesanal para fazer esse fracionamento das linhas. O homem de 47 anos foi preso em flagrante. Ele disse à polícia que sabia dos riscos de vender algo tão perigoso. Até perguntei a ele se ele não se sentia incomodado quando ele via notícias de motociclistas que morriam em razão da linha chilena, né? A gente sabe que é muito perigoso. Ele falou que sim, que se sentia penalizado, mas em razão da ganância ele continuava no negócio. A loja, que funciona no mesmo endereço, já tinha sido alvo de outras fiscalizações. Desde 2007 já tiveram denúncias anônimas narrando a venda de linhas chilenas, só que pelo que a gente pesquisou até então, não havia sido encontrado nenhum produto ilícito nas outras verificações. Em outra parte do terreno, mais surpresas. Foram encontradas 929 caixas lacradas de material para tingir cabelo. Tudo, segundo a polícia, roubado. Eles narraram que adquiriram de um indivíduo que pegou de caminhão, que tombou na BR. A mulher do comerciante confirmou que pagou R$ 2.000 pela carga e comprou os produtos para revender. A suspeita, de 40 anos, também foi presa. Ela disse, inclusive, que as caixas foi ela que adquiriu, né? Então ela está sendo presa por receptação. O casal foi trazido para a delegacia e vai responder pelos crimes de receptação, fabricação e venda de substância nociva à saúde. A Polícia Civil agora vai investigar a origem dos cosméticos e quem são as outras pessoas envolvidas no roubo de carga. As investigações também devem apontar quem são os clientes do comerciante da linha chilena e quanto ele lucrava com essa venda. É que os PMs também acharam na casa R$ 10.500. Levamos todo para a delegacia, a Polícia Civil vai poder fazer essa investigação.